Muito bom dia a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, um bom início de semana. Hoje segunda-feira, começando com um belo dia de sol. Estamos temperaturas mais altas hoje, vento nordeste, ondulação de nordeste, segue com ondas de até 2 metros, com séries irregulares, mar ruim, corrente forte de norte. E a previsão, aquela pergunta, aquela que todo mundo quer saber, quando é que vai dar onda. Pois nós temos uma boa previsão aí para quarta-feira, com a parada dessa ondulação aí, essa ondulação de nordeste já se distancia, começa a alinhar as ondas e vento terral na manhã de quarta-feira. Após isso, o vento nordeste volta à costa gaúcha, mas não com tanta intensidade como tivemos nos últimos dias. E uma previsão excelente aí, a princípio os gráficos já estão mostrando, nós já estamos monitorando, vamos colocar todos os detalhes no site Ondas do Sul para o próximo final de semana, aí com vento terral e boas ondas. Maiores informações acompanhar ao vivo, basta abrir a sua janela de frente para o mar, ondasdosul.com.br.